maior. Olá, meus amores, estamos com mais um vídeo do canal. Quem está falando era Célia de Souza, Mamãe Coruja. E o menino gato. Galera. Faz tanto tempo que eu não gravo vídeo que eu já tô até meio perdida. Miguel, desce daqui. Miguel, desce daqui. Vamos descer. Ai, Vamos descer. meu Deus do céu. Filho, desce aqui. Não. Galera, eu quero mostrar o presente que eu ganhei. Que eu não fiz vídeo, nada. Porque ultimamente tá acontecendo muita coisa aqui em casa, né, Miguel? O Miguel pegou pneumonia, meu marido ficou doente, eu tô doente ainda. Ai, a gente nunca sara, né? Com esse tempo de frio, chuva. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vamos mostrar, Miguel? Vamos. Desce, pra ela mostrar. Onde? Nossa geladeira nova? Ah! Olha, galera. Ganhei um presente do meu marido. Olha que coisa mais linda essa geladeira. Maravilhosa. Ó. Aí. Linda. Eu tava precisando tanto de uma geladeira. Mostra lá como que ela funciona, Miguel. Não, filhinho, não mexe ali. É paneio que quero falar. Eu quero mostrar pra galerinha. É, aqui é o painel dela, né? Ele é todo funcional. Ele é automático. Aqui meu marido botou como trava de segurança pro Miguel não ficar mexendo. Isso daqui é ótimo. Só quando sai energia que volta que... Mãe! Foi. Você tocou o dedo. Que... desconfigura tudo. Daí tem que fazer tudo de novo, né? Botar o painel travado. Tá, minha Deus tá cuidando da geladeira nova. É. Você tocou a Gente, eu vou abrir pra mostrar pra vocês o tamanho dela. Ó. Como que ela é. Quer ver no flipper? Ela é assim, tem bastante espaço. Espera, filho. Deixa a mãe fazer a altura aqui da geladeira nova. Ó. Eu só não gostei muito disso daqui, que não tem lugar, não cabe a jarra aqui, né? Ai, deixa eu organizar aqui. Porque os meus meninos mexem na geladeira e fazem uma bagunça. E ela não tem... Até isso daqui também não cabe em pé, ó. Fica batendo aqui. Mas ao tanto ela é ótima, essa geladeira. Eu tava bem precisando. E também, se a geladeira fica muito tempo aberta, ela começa a apitar. Ela tem um sensor por causa de criança, né? Pra não ficar com a geladeira muito tempo aberta. Quer ver ele puntando pra cima pra baixo? Ah, ele desliza, né? Ó, ele desliza pra cima e pra baixo. E mostra pra Deixa assim, filho. Vamos ver. No freezer. Agora o freezer dela, ela é assim, ó, gente, ó. O freezer dela é um tamanho ótimo. Muito boa, gente, ó. Muito boa mesmo. Miguel, você tá doente, você não fica na frente do freezer. Ó, ela tem um tamanhozinho bom. Ó. Como a gente não consome muita carne, pra gente é ótimo o tamanho do freezer pra nós. Ó, galera. Aqui também tem um negócio de gelo. Eu não sei como funciona direito. Aqui é a base da água, que bota água aqui dentro. É, como ele funciona? E daí vira. E daí vira e tá cai o gelo ali, ó. Ela é muito legal, essa geladeira. É, que legal, mãe. Muito Que legal. É nem precisa tirar e pegar o dedo. Sim, meu amor. É só tirar e putar e pegar o dedo, colocar no tuco. Agora ajuda a senhora, sua mãe, levantar, porque a sua mãe tá ficando velha. Ai, meu Deus do céu. Ai. Gente, eu tenho que organizar a minha casa. Tá tudo virado numa bagunça. Mãe, a minha coluna, mãe. Sua coluna, meu filho. Eu sou mais velho da escola.
escola. Tu é o mais velho da escola. É, eu levanto você, tô mais velho da escola. Sério? Quase até quebra minha coluna. É? Ai. E, gente, a minha geladeira velha, antiga, ela tá aqui fora. Aqui, ó. Tá aqui. E eu vou dar um trato nela pra poder vender ela, porque ela tá em ótimo estado, né, gente? Eu vou anunciar nos sites de vendas. E eu já lavei ela, escovei ela bem, ela tá branquinha dentro, gente. Novíssima. Eu vou mostrar pra vocês. Vamos ver se não tá chovendo, né? Ó. E o líder? Bota na outra do líder em cima. É? É. Gente, eu não vou mostrar muito porque tá chovendo lá fora, senão eu vou molhar todo o meu pé. Ó o ciúme do outro com a geladeira. Ó o ciúme dele com a geladeira se não tá passando pano na geladeira. É mais porque pra não ficar marca de mão. Marca de mão? Oh, meu Deus do céu. Tu e teu pai tão com ciúme com essa geladeira. Ah? Ela é muito linda, né, filho? Tem que cuidar das coisas, né? Tem que zelar. É muito difícil de comprar. É muito difícil de comprar, adquirir alguma coisa. Tem que zelar e cuidar das coisas que você tem. Aqui em casa a gente, desde o Miguel até meu marido, a gente cuida muito bem. Isso é um aprendizado que eu levo pra vida e tô ensinando meu filho também. Zelar pelas coisas que tem, que é tão difícil conquistar. E eu ensino ele com as pequenas coisas, até com os brinquedos, tudo. Eu ensino pra ele. Né, Miguel? É. O brinquedo. Algum brinquedo eu não uso, mas o brinquedo eu uso. Eu brinco. É, os brinquedos que não usa, doa. E os brinquedos que você usa, você brinca, né? E se você ganha um brinquedo bom, novo, o velho vai pra onde? Doar. Doar pra outra criança, isso. Porque senão fica acumula. Fica uma pessoa acumuladora, né, filho? Isso. Gente, deixa eu mostrar. Eu vou mostrar a situação da minha casa, tá? Porque hoje de tarde eu vou levar o Miguel pra escola e vou limpar minha casa. Porque hoje é quinta-feira. Como eu ando muito assim, atacada no Galerinha! eu fico cansada. Olha só, galerinha. Fala. De noite é folga, galerinha! Amanhã, né? É, amanhã. Amanhã, né? Amanhã é sexta-feira, você tá de folga à noite, né? É de folga, galerinha. Aqui eu já comecei a fazer o almoço, galera. Ó. Aqui eu vou fazer um macarrão alho e óleo, calabresa. E aqui eu fiz um bacon com macaxeira, o aipim, como vocês... Em cada lugar é diferente, macaxeira, aipim. E eu vou limpar isso daqui, organizada nisso. O senhor tá com essa banqueta pra lá e pra cá e vai acabar caindo, né, senhor Miguel? É. E daí eu tenho essa roupinha aqui pra guardar. Aqui tá chovendo muito. Eu tô lavando, tô secando na máquina de secar. Ó a bagunça que o Miguel faz nessa minha sala, gente. Olha isso, gente. Mostra a bagunça que você tá fazendo, meu filho. O filho de vocês também é assim. Meu, olha, é atacado às vezes. É assim. Fala mostrar seu quarto. Conta pro pessoal. Conta pro pessoal que você tá dormindo sozinho agora. É, ele já tá há algum tempo dormindo sozinho, né, filho? Né? Eu tenho meu bico de pelúcia novinho. Quem que te deu esse ursinho de pelúcia? O meu pai.
Ele pegou aonde? No comprão. Tá, mas na máquina de bicho? Mostra o outro que você ganhou. Os dois o papai conseguiu na máquina de bichinho? Legal, né, filho? É, no comprão 2. Uhum. Mostra. Olha que bonitinho. O que eu mais adorei foi o unicórnio. Coisa mais linda. Você adora o coelho também? Sim, os dois são lindos. Aqui já arrumei as coisas de escola do Miguel, que daqui a pouco ele vai pra aula. Uniforme. E o que é isso daqui em cima da sua cama, senhor Miguel? É uma coisa. Então vai botar no lugar. É um tantão otário. Ali em cima da cama não é o lugar dele, né, filhinho? Ô, mãe, Ah, dentro do baú Homem-Aranha Fortão não é o lugar dele. É aqui em cima do baú. Ó, esse teu baú tá uma bagunça, né? aqui e aqui. Bota pra carelinha meu baú dentro. Ah, tá uma bagunça, tá feio isso daí, filho. Bota pra galinha. Isso que ainda a mãe limpou ele e ainda tirou um monte de coisa, né, filho? Tem que tirar mais um monte. É. Mas tá. Gente, eu vou terminar de fazer minhas coisas aqui em casa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ah, deixa eu mostrar como ficou meu quarto agora que eu tirei a cama do Miguel. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, gente, eu tenho que arrumar essa parede ainda. Que não foi arrumada. Tartaruga. Aqui vai ser arrumado tudo. Ó como ficou aqui. É o nome de tartaruga? Nome de tartaruga? Aham. Deixa eu mostrar de lá pra cá. Tartaruga. Ó, galera. Tartaruga. Ficou assim, ó. Tartaruga. Depois que eu tirei a cama do Miguel, vou arrumar essa parede aqui. Vou pintar essa daqui. Vou comprar uma cabeceira do teto até o chão. Fazer meu quarto bem bonito. Vamos lá, senhor tartaruga. Tartaruga. Levante. Vamos lá, senhor tartaruga. Tartaruga. Vamos terminar de arrumar essa bagunça da casa, né, filho? Não. Nunca vamos terminar. Vamos terminar amanhã? Hoje. Não. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, deixe seu comentário, ative o sininho para receber as notificações. Seja inscrito do nosso canal para ajudar. Deixa o sininho, deixa o like na coisa, deixa o like e vem no nosso canal. E chama os seus filhos para assistir nosso canal. Toma o teu filho para assistir o nosso canal. Manda beijinho, então. Dá um beijão.